Seja bem-vindo a Teixo Abril, o melhor do mundo da moda, com preços que não pesam no seu bolso, uma grande variedade de produtos, sempre muitas novidades para você e sua família. Seja bem-vindo, vem conhecer a Teixo Abril. Oi, meu nome é Fanny, eu vim aqui com a minha família, com a minha mãe, com o meu marido. É a primeira vez que a gente vem no Teixo Abril e a gente veio aqui para comprar presentes, né, para a nossa família. E aqui no setor masculino, seja qual for o seu estilo, você vai encontrar. Trabalha com social? Olha só, o Leandro, ele vem com camisa R$ 79,99, a calça R$ 44,99 e a gravata R$ 14,99. O Thiago vem com look street, a camiseta bem descolada R$ 29,99 e a calça black R$ 79,99. Olha só, o Leandro com look casual, a camisa dele R$ 79,99 e a calça jeans R$ 61,99. O Thiago mais esportivo vem com jaqueta R$ 44,99, a regata R$ 24,99 e a calça R$ 29,99. Sem falar que a gente pode andar à vontade também, né, sem se preocupar em correr nenhum tipo de risco. É maravilhoso. Então convido vocês que estão em casa para conhecer Teixo Abril. Tem um adolescente exigente na sua casa? Tem muita moda aqui na Teixo Abril. Olha só, o macacão pantacur da Gigi, tá super moderno, né? Por apenas R$ 55,99. O Matheus vem com camiseta estampa em caveira R$ 19,99 e a calça jeans R$ 59,99. Valorize o seu dinheiro, são mais de 10 mil metros quadrados para você conhecer em diversos setores. Tem o setor de lingerie, fitness, moda praia, calçados, tem moda feminina, masculina, inclusive plus size, moda bebê, infantil, juvenil, tem perfumaria, bijuteria, utilidades domésticas, cama, mesa, banho e decoração, além de estacionamento, lanchonete, playground, fraldário e tem também, olha, o cartão presente Teixo Abril, uma forma prática para você presentear. Vem para cá, Rua Silva Teles, 695, no Pari, telefone 27992525, eles parcelam suas compras em até 6 vezes sem juros, acima de R$ 300. Pagamento em dinheiro tem desconto de 5% no caixa para você, até às 20 horas, teixoabril.com.br, vem para cá, aproveite.